A Ubisoft tinha uma pedreira pela frente com Watch Dogs 2. Isso porque o primeiro jogo, cercado de expectativas, foi bom na intenção, mas mal na execução. O peso que a sequência tinha para buscar a redenção era enorme. E será que conseguiu corresponder à altura? Tô dentro. Se analisarmos friamente, a Ubisoft não fez muito barulho com Watch Dogs 2. Ele foi anunciado de maneira comum, em vídeo mesmo, inclusive fora de um evento grande, com data de lançamento agendada para o dia 15 de novembro deste ano. Parece que deu certo, um pouco de Mr. Robot aqui, uma pitada de GTA ali e o próprio tempero do game original, mas completamente aprimorado, somados a um dos paraísos tecnológicos da Califórnia e pronto, você tem o Watch Dogs 2. E São Francisco nunca esteve tão linda assim num produto. O primeiro aspecto notável de qualquer jogo é o visual. Watch Dogs 2 cumpre esse quesito com maestria. Em momento algum, a Ubisoft mentiu sobre o que ele é ou passou algo que não é. O jogo representa uma fidelidade gráfica impressionante com relação a São Francisco, que se abrange por toda a região costeira da Califórnia. O Vale do Silício, o Pier 39, Lombard Street e a famosa Golden Gate são apenas alguns dos destinos turísticos recriados de forma muito autêntica. Houve um cuidado com os pequenos detalhes, não somente visuais. Nas ruas, nas praias e nos ambientes ao ar livre, Watch Dogs 2 mostra pessoas correndo, jogando frescobol, fazendo alongamentos, Cooper e outras atividades. A relativa densidade na história do primeiro Watch Dogs foi praticamente abolida no segundo. Antes tínhamos uma caçada pessoal movida por vingança. Agora é como se estivéssemos vendo o outro lado da moeda. Irreverência, leveza e bom humor marcam a aventura de Marcus Holloway, um afro-americano lotado de habilidades e seus amigos, todos muito carismáticos. Outra queixa do primeiro Watch Dogs foi o controle dos veículos. Eles pareciam sabonetes que patinavam sem qualquer sentido e tinham uma condução pesada, desconfortável. Watch Dogs 2 tem brilho próprio e se torna um jogo ainda melhor se esquecermos que GTA existe. Ciente disso, a Ubisoft tratou de redesenhar toda a programação do controle dos automóveis. E isso envolve física, peso de cada carro e derrapagem. Agora, sim, temos uma experiência agradável ao volante. É na jogabilidade que o Watch Dogs 2 brilha. As habilidades hackers de Marcus Holloway são muito superiores às de Aiden Pierce. Agora sim, há uma verdadeira sensação de hackear as coisas e utilizar a tecnologia a seu favor. Não se resume a pressionar um comando no celular e pronto. Marcus não larga seu fiel escudeiro, o laptop, que sempre está na mochila em torno de seu pescoço. O drone é um elemento essencial para as abordagens do personagem. Invadir um galpão para coletar informações confidenciais sobre uma possível conspiração requer que você pense e não apenas corra e execute. Escolha sua abordagem. Você pode atirar em quem quiser ou acessar o leque de opções que tem à disposição para uma ofensiva em stealth. O jogo, na verdade, sempre te incentiva a ser furtivo. Marcus se esgueira de cobertura em cobertura, exatamente como você viu em jogos como The Division e Splinter Cell Conviction. Watch Dogs 2 consegue ser legal sem enjoar. Existem realmente tantas coisas diferentes para fazer em São Francisco que dificilmente você vai cair naquele temido ciclo da repetição. Você pode participar de corridas de drones, disputas de motocross e jumpers, cruzar argolas de checkpoint, disputar rachas, tirar fotos de pontos turísticos e muito mais. E sim, agora seu smartphone tira selfies, com direito a gestos, caras e bocas. Roupas e acessórios estão mais generosos também. É possível personalizar Marcus com outro casaco, outra calça, outro par de tênis, chinelo, sandália, bonés, gorros e até mesmo trocar ali o casezinho do seu notebook. É o típico passatempo que consome a vida de quem gosta de uma boa customização, né? Beleza, Citar. E você, tá onde? Outro aspecto importante para o sucesso de Watch Dogs 2 é a modalidade cooperativa no mundo aberto.
Sim, você pode fazer um montão de coisas ao lado de um amigo ou de alguém desconhecido, inclusive explorar São Francisco livremente. O multiplayer está mais robusto e com vários modos à sua disposição. A Ubisoft criou definitivamente um dos mundos abertos mais divertidos da sua linha de jogos. Watch Dogs 2 faz tudo direitinho. Em teoria é lindo, mas na prática o impacto é diferente. As fórmulas de mundo aberto estão ali, as coisas que conhecemos e que já vimos em outros lugares também aparecem. Claro que existe o tempero hacker que dá um sabor diferente ao prato, mas basicamente, fora isso, há um pouco de tudo que já vimos por aí. O que falta aqui, inexplicavelmente, é alma. O jogo reserva um pacote generoso, lotado de conteúdo, mas há uma sensação de vazio no meio daquele parque de diversão cheio de atrações. Em algum lugar, faltam magia e alma em Watch Dogs 2. Existe um ou outro bug durante a jogatina, inclusive algumas quedas ocasionais de FPS, mas nada que comprometa a experiência. Isso jamais desmerece todo o primor técnico que o jogo apresenta. Watch Dogs 2 oferece entretenimento de sobra. Então esquece qualquer possível trauma que você pode ter tido com o primeiro jogo e vem sem medo para essa tecnológica São Francisco de Watch Dogs 2. E aí, curtiu o vídeo? Não se esquece de deixar aquele like e também se inscrever no canal. Valeu e até a próxima!